experiência aqui, galera. Do Bar do Dinheiro. Passar num lugar desse, né, bicho? Afastado assim, parece que bastante coisa aí. Tanto de trailer, tanto de maconheira ali. De assunto, galera, porque ontem faleceu um brasileiro aqui na Bahia. Infelizmente, ele teve um ataque ao coração quando ele estava trabalhando lá na cidade de Pleasanton. Pessoal conhecido aqui na Bahia de São Francisco, aqui da Bay Area, aqui entre os amigos, todo mundo aqui, como Carrilho. Carrilho! Cara, gente fina, bicho. 42 anos, morreu jovem, tava lá trabalhando lá, parece deu um ataque fulminante nele lá e faleceu, né, galera? Então, a gente fica meio pensativo, né, meio medroso, tanto que a vida da gente é assim, fácil de se perder, né, ou seja, por questão de saúde, ou questão do acidente, ou questão de morte matada, né? Sei lá, dá um sentimento estranho, né? Cada gente boa, Carrilho, Deus o tenha, né? Deus receba ele lá de braços abertos e que conforte o coração dos familiares dele, para que não sofram tanto. Lógico que sempre vai haver um sofrimento, né? Porque o cara é muito querido por todos, né? Acredito, o cara do bem. Eu, pelo menos, quando tive a oportunidade de apertar a mão dele, o cara é super tranquilo, gente boa mesmo, trabalhador pra caralho. Mas chegou a hora, chegou a hora. Vai, aqui virou foi encontro de moto. Sou bobo, eu vou botar aqui na sombra, rapaz. Entendeu, galera? Então assim, a gente fica meio sem assunto. Por que aquele rolezinho assim? O cara, sabe que ele não era da nossa turma assim, de rolezinho? E tinha amizade assim, mas não era aquela coisa, sabe? Então, a gente não tinha muita proximidade, mas mesmo assim, né? É um conhecido que se foi. Mas valeu. É, botou no bolso aí. Hã? Parece que eu vou passar por ele ali. Deixa eu ensinar como é que faz, rapaz. Olha lá, ó. Ah, moleque.
É, ué, o certo é isso. E não pode ser um do lado do outro, é escalonado assim, ó. É porque se botar um do lado do outro, um pode abrir na curva e pegar, entendeu? Então você põe assim, se o cara abrir na curva e não corrige bater no cara que tá do lado. Entendeu? Bom. É. É pra assar a hemorroida. Valeu, galera. Um abraço, é nóis. Fui.